O homem que se dizia pastor foi autuado em flagrante por crime de receptação na DP de plantão em Mossoró. O caso veio da cidade de Assu. Ao ser liberado após fiança aqui em Mossoró, ele retornou para a cidade de Assu, mas foi assassinado a tiros. O autor dos disparos que matou a vítima foi preso e confessou o crime. Crime de homicídio foi registrado na cidade de Assu. Um homem, identificado como José Roberto de Farias, que era conhecido como pastor, mas não se sabia a procedência das credenciais dele como pastor. Foi autuado em flagrante na delegacia de plantão e autuado por crime de receptação. De lá, ele foi liberado após pagar uma fiança. Mas quando chegou na cidade de Assu, ele foi assassinado a tiros. Equipes do ITEP se dirigiram para lá e a Polícia Militar organizou uma varredura na região para tentar encontrar o suspeito. Foi quando conseguiram prender Jadson Bruno Fernandes, que confessou o crime e disse que a motivação para ter matado Roberto teria sido uma vingança, porque ele teria atentado contra a vida do mesmo. O mesmo delegado que havia autuado Roberto também autuou em flagrante o assassino confesso da vítima, que após ser autuado foi encaminhado para o sistema prisional. Eu queria matar, eu sabe? Esse pastor. Aí eu peguei ele e falei assim, ele. No sábado, a Polícia Militar da cidade de Assu conduziu 3 pessoas sob a suspeita de crime de receptação. Segundo a Polícia Militar, inicialmente, uma das 3 pessoas, aliás, 2 das 3 pessoas estava numa loja de celulares da cidade vendendo um aparelho celular. E o aparelho celular seria um iPhone, foi reconhecida uma fotografia da filha da proprietária e foi feita umas comunicações e a Polícia Militar chegou no momento, fez a prisão deles e trouxe para a delegacia. Aqui na delegacia, fez um nexo com o outro, que fez um nexo com o outro. Então, os 3 foram autuados por receptação, 2 pagou a fiança e foi liberado, e um deles foi encaminhado ao sistema prisional. Um deles seria o pastor, conhecido como pastor, ele pagou fiança e foi liberado. No entanto, quando ele chegou de retorno na cidade de Assu, ele foi assassinado possivelmente por 3 pessoas. E logo em seguida, a Polícia Militar também prendeu um desses autores desse homicídio. Ele confessou que realmente matou o pastor, confessou a motivação, dizendo que essa motivação, tendo em vista que o pastor já tinha tentado contra a vida dele há algum tempo atrás, com a desculpa de ser pastor, foi na casa dele, na comunidade, queria colocar ele no interior do veículo e levá-lo para matá-lo. Ele se deitou no chão e ainda o pastor ainda fez ameaça com ele. E disse que no sábado, quando o pastor estava retornando para Assu, avistou, estava no bar bebendo com 2 amigos de Alto Rodrigues. Eles seguiram o pastor, foi ele parar e ele desferiu diversos tiros, tanto na cabeça como no peito dele. E em seguida, ele foi para a casa dele e os outros seguiram o destino Alto Rodrigues. Segundo ele, ainda dispersou as armas de fogo no rio de Assu, na ponte, quando ele estava em fuga, ele avistou uma viatura da Polícia Militar e pensou que fosse já para prendê-lo, e ele dispersou essas armas. Não foi possível achá-la, a polícia passou no local, não foi possível achar essas armas, e ele foi autuado por homicídio qualificado e encaminhado ao sistema penal. Após os procedimentos da perícia técnica do local, o corpo da vítima foi encaminhado até o ITEP de Mossoró para exame de necrópsia e, posteriormente, foi liberado para os familiares realizarem os procedimentos de velório e também de sepultamento.